E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Fig Gameplay da BR. E hoje galera, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. Galera, faz tempo que eu não trago vídeo, porque quarentena, né? O negócio aqui tá meio complicado. Na quarentena era pra eu trazer mais vídeo ainda. E tipo, o primeiro vídeo que eu vou trazendo aqui do ano é Minecraft. E eu tenho esse meu amigo aqui, ó. Não sei o que aconteceu, que o nosso áudio bugou. Não dá pra nós falar. Ai, ai. Sai desgrama. Começar pegando madeira, né? Se ele não parar de matar, eu mato ele. Se ele não parar de bater. Pois é, faz muito tempo. Ele vai ser meu novo amigo pra gravar vídeo com você, tá ligado? Com você não, pra vocês. Faz muito tempo, velho, que eu não faço um vídeo, na moral. Quebra aqui. Eu tô com 4 coração, vou matar ele. O básico, né, normal. Vocês são um survival normal. Só pra esparecer. Faz muito tempo que eu não trago. Nossa, eu nem trisquei, tá ligado? Quero um porquinho. Uma galinha. Desculpa, o Minecraft trava um pouco mesmo. Mesmo é normal. Tá morrendo de fome. Eu vou. Nossa, desculpa. Eu vou fazer uma crash table, vou pegar e vou assar essa carne que eu tô com fome. Ou, já que o servidor é dele, né? Não é meu. Vamos crashar um pouquinho. Arroba S. Não sei como é que escreve bife em inglês, não. Pera. Eu sou meio lento pra escrever. Nossa, apertei errado. Aqui. Vou travar o mundo. Nossa senhora, essa é a primeira vez. Que é um P que eu coloquei. Meu Deus. Ai, não travei o mundo, não deu. Que chatice. Meu Deus, a Ravina. Desculpa, eu vou ficar afinando a voz. É bom. A gente, é bem que eu renasci perto de uma ravina. Eu vou cá. Cadê ele? Ele ali, ó. Meu Deus. Eu vou tentar trazer mais vídeos aqui pra vocês, porque eu mesmo tenho medo de perder o canal se eu passar muito tempo sem gravar vídeo. Ó, água! Não, eu vou dizer uma coisa. Se eu errasse, era exagero, viu? Tem que pular. Lá vem. Pula.
Meu Deus, é um slime ali. Vou fazer um crash table aqui. Nossa, eu dropei a madeira pra ele não, né? Não tem espaço, só falta. Meu Deus, não tem espaço não. Eu tenho muito bife. Por que tá me batendo? Eu não tenho espaço no inventário. Eu não tenho espaço no inventário não. Tem um monte de bife. Vai travar o mapa. Pá. Desculpa sliminho, mas fazer o que, né? Ó, nasci perto de uma. Como é o nome disso aqui? Um baú. Opa, maçã dourada, lápis azul. Pão. Bom, já economiza alguma coisa. Opa, tá de noite não, viu? Travou. Pronto, voltou. Ouro. É ouro. Precisa de ferro. Ferro tem ali, ó. Cadê? Lá em cima. É, mas não vou pegar não. Tá muito longe. Bife nós não precisamos mais se preocupar com bife, né? Nossa, mano, eu vou pegar esse esqueleto no pau, pera. Desculpa. É anúncio que chega no meu celular. Cadê o esqueleto? Desculpa que meu celular tá travando, senão eu já tinha matado ele. Aquilo aqui. Matei. Peguei XP, que sou besta. Tá ficando de noite. Eu vou botar de dia porque eu não gosto. Ah não, aí não dá, né? Ele não morreu não. Ah não. Ah não, aí não dá, né, velho? Dá TP logo. Meu Deus, eu vou morrer. O zumbi. Ah não, aí não dá. Meu Deus, tem um pequenininho na cabeça dele. Ai, ai, eu tô livre. Ai, eu tô mortinho de medo, na moral. Ô, chuvinha chata. É bom que no celular você só precisa apertar dois botões. Clima, chuvoso, limpo, tá ligado? Clear. Limpou. Só precisa fazer tocha. Ah, tem carvão. Quem tá fazendo a maioria das coisas é ele. Não fiz nada.
Opa, ferro. Peguei. Eu preciso de um baú. Ah, tem um baú aqui. Eu tô dizendo que preciso de um baú, mas eu já tenho um baú. Meu Deus, aqui é só o baú das carnes, na moral. Nossa, eu ganhei um pack de madeira. Ah, eu peguei a madeira dele. Eu esqueci que eu tinha pegado a madeira dele. Ah, não, é sério, ele não guardou. A maçã dourada vai ficar com maior certeza com quem? Comigo, né? Porque eu não vou dar a maçã dourada pra botar no baú pra ele pegar. Brincadeira, ele não pega não. Tá vendo? Meu Minecraft tá tão travado que eu cavei 2 vezes. Desculpa, é porque tá lag. Eu preciso de tocha. Pois é, né? Carvão, dá carvão. Carvão. Pois bom, galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. Eu vou continuar no próximo episódio. Isso aqui foi só pra dizer que eu voltei mesmo, tá ligado? Com um novo amigo agora. O nome dele não é Itachi, tá? É só porque ele colocou que ele é burro. Brincadeira. Pois bom, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, deixa o like, se inscreva no canal se não é inscrito. Até o próximo vídeo, né? Tchau e beijo.